Se a sua bicicleta está com ruído insuportável quando você senta no banco e sai para pedalar, é bem provável que esse ruído, esse barulho chato que a sua bike está fazendo, seja aqui no canote. Essa peça que dá a ligação no quadro e no banco. Esse problema basicamente é um ruído, um estalo que fica dando aqui no banco, nessa região. Ou pode ser aqui, ou pode ser aqui. Aqui é mais provável ainda. Esse barulho, esse estalo, que nada mais é do que a sua bike tendo contato de metal com metal e geralmente isso seco, sem nenhuma graxa. Aí você sai para pedalar, ela fica dando um estalo aqui embaixo. Você acha que é lá no pé de vela, você acha que é aqui, você acha que é aqui em cima, você nunca sabe onde que é. Mas se você parar para prestar atenção certinho, você detecta que esse barulho ele geralmente vem daqui ou vem daqui. Então eu vou ensinar para vocês como solucionar esse problema. Tô com alguns problemas nessa bike que eu tenho que resolver. Tô aqui com um cubo novo que eu tenho que instalar nela. Esse aqui eu não sei instalar sozinho, então vou levar na bicicletaria. Mas eu já tinha alguns problemas para solucionar. Troquei o guidão, esse canote ele tá com problema, esse banco ele tá abrindo do lado aqui, já vou ter que trocar também. Bom, essa bike ela tem algumas coisas para fazer, freio para arrumar. Eu não instalei o freio corretamente porque eu tenho que trocar pelo cubo novo, deixar o raio centrado. Mas por hoje vamos solucionar esse problema. Para você resolver esse problema da bicicleta, esse ruído, esse estalo do metal no canote, você precisa disso aqui. Isso aqui é uma graxa de carbono, mas isso é bem fácil de você encontrar e tem muitos modelos diferentes. Geralmente ela é meio pastosa, ela é diferente daquela graxa que você utiliza na corrente. Essa aqui eu comprei no AliExpress. Paguei R$ 38 nesse kit com 3, uma só estava R$ 30, então aproveitei para pegar 3 de uma vez. Vou deixar o link na descrição, quem tiver interesse nesse modelo aqui no Brasil ou importar da China, recomendo aí essa graxa que ela é muito boa. E é uma graxa especial, ela é diferente daquelas que você passa na corrente. Ela é uma graxa meio pastosa, tem uma composição diferente. Isso aqui você passa em 3 lugares da sua bike. Talvez dê para você passar em algum outro lugar, quem souber comenta aí. Mas a princípio dá para você utilizar ela em 3 lugares. Os lugares que eu recomendo que você passe ela seria aqui na ligação do canote com o quadro. Então você tira o canote, saca ele para fora, passa um pouquinho aqui por dentro, deixa bem limpinho e depois passa a graxa, tá? Senão ela acumula muita sujeira. E trava o seu canote. Segundo ponto seria aqui, ó, nessa ligação do canote com o banco. Então você desmonta o seu banco, passa aqui dentro a graxa, e bem pouquinho, tá? Só para pegar no contato dos metais. Essa graxa ela é para ficar no contato entre metal com metal, só que a função dela é basicamente fixar uma peça na outra sem degradação. É diferente de uma graxa ali que você passa na corrente, que o intuito ali é tirar totalmente o atrito de metais, né? O terceiro lugar, não menos importante, seria aqui na mesinha do guidão. Então aqui no guidão você pode tirar ele, essa mesinha, e passar essa graxa aqui por dentro, para tirar o atrito, né, da mesinha com o guidão. É muito bom que você faça isso em todas as partes da bike ali que eu comentei, porque aumenta a durabilidade, não tem aquele desgaste tão grande de metal com metal. E eu só não fiz isso ainda no guidão, porque quem acompanha o canal sabe que eu comprei os parafusos vermelhos para ela. Só que ele foi taxado, então eu paguei a taxa, estou aguardando ela sair lá. Só não passei aqui ainda porque eu já vou ter que desinstalar isso aqui, então não compensa eu gastar graxa e desmontar para montar depois e depois desmontar de novo. Tá vendo que ela já está deslizando para baixo? Aqui eu cometi um erro de passar muita graxa. Então quando você passa muita graxa, ela vai ficar muito lubrificada, então você deixa o teu banco travado, vai andando por aí, do nada seu banco vai abaixando de pouquinho em pouquinho. Então, passe em bem pouca graxa para que isso não aconteça. Sacou teu banco do quadro? Primeira coisa que você faz é limpar por dentro do quadro aqui, deixa bem limpo. Limpa também o canote. Desmonta aqui essa parte do canote no banco, então você tira essa parte, deixa bem limpo também. Todas essas regiões da bike, elas acumulam muita sujeira. Então é importante que vocês tirem essa sujeira antes de passar a graxa. Senão não vai ficar legal, vai ficar algo bem pastoso, uma sujeira com graxa. E não perca seu tempo, faça o serviço bem feito. Eu não sei se vocês vão conseguir ouvir no vídeo, mas quando eu tirei o primeiro parafuso ali, fez um barulho de areia, um barulho de sujeira dentro ali. Vou tentar mostrar pra vocês se esse outro também tá com barulho. Um barulho de areia, cara, como se tivesse areia ali dentro. E é por isso que a sua bike ela faz barulho e fica dando alguns estalos.
todas as peças com areia, todas as peças com graxa seca, com bastante sujeira. E isso, por ficar seco, dá um atrito bem chato nos metais e pode dar aí uns estalos, uns barulhos no canote, no banco e também ali no guidão. No guidão é bem menos frequente, tá? E outra questão é que é legal você se certificar que esse barulho realmente é no canote ou se ele não é lá no pé de vela. Porque se for no pé de vela, daí já é outro problema na sua bike, que é essa peça aqui, ou até mesmo no movimento central, que é essa peça aqui entre o quadro, aquela pecinha redonda ali, ó, escrito BSA. Se não é aquela peça ali dentro do quadro ou se é o próprio pé de vela. Pode ser também essas duas peças que causem aí estalos, atrito e também barulho na sua bike. Tirando o seu canote, limpa todas as peças, tira toda a sujeira, toda a areia, tudo que tiver no atrito dos metais e também dá uma limpada aqui no banco, tá? Bem importante que vocês façam isso. Todas as peças devidamente limpadas, então vamos passar essa graxa em contatos metálicos. Então tudo que tem contato metálico, metal com metal, você passa um pouquinho de graxa sem exagero para não virar uma lambança, só para suprir o contato de um metal com metal e não dar atrito, para proteger esse atrito, para que ele não agrida, um metal agrida o outro, né? Isso pode causar ruído ou até mesmo desgaste do material. E é bem pouca coisa, pessoal. Olha o tantinho de graxa que eu vou passar nessa parte aqui. Aqui eu já passei, olha como que ela fica. Essas graxas, elas são meio pastosas, tem uma composição diferente daquelas graxas que vão na corrente, em outras partes da bike. E tá aí, pessoal, o banco já está instalado com a camada de graxa. Essa camada de graxa ela vai proteger aí a ligação metálica, no caso aí do canote, com o banco. Então ela protege todos esses metais que tem contato, fica a graxa ali no meio e não deixa esse atrito seco. Isso pode causar quebra, isso pode danificar o material, realizar folga, né? Então, dependendo do tempo que você fica sem realizar esse tipo de manutenção, pode ser que ele não encaixe mais direito ou não fique 100% preso. Nessa parte da bike, você faz a mesma coisa no quadro. Eu esqueci o nome dessa peça, eu acho que é braçadeira, sei lá. É o que você prende o canote no quadro e deixa ele fixo. Então tira ele, dá uma boa de uma limpada para tirar toda a sujeira, toda a areia, toda a poeira que tem ali. Vê se não está muito seco também. E limpa por fora e limpa por dentro do quadro. Toda essa região aqui que a gente vai deixar bem limpinho para passar a graxa nova. Novamente com pouca quantidade, tá, pessoal? Não coloca muito não, porque, cara, você coloca o canote aqui, aí ele fica preso, daí você vai pedalar, qualquer impacto que dá com a bike, o banco ele vai caindo de pouquinho em pouquinho lá para dentro, daí você tem que subir o banco de volta. Então coloca pouco para ela não ficar deslizando muito, beleza? Coloca só o necessário para tirar ali o atrito da bicicleta. E tá aí, pessoal, problema resolvido. Espero ter ajudado vocês. Se você tem alguma dica para ajudar, alguma outra dica em relação a esses produtos, algum outro barulho, comenta aí embaixo, vamos se ajudar aí. Provavelmente se você entrou nesse vídeo e está com problema na bike, que talvez esse vídeo te solucione, mas alguma outra dica pode te ajudar também, beleza? Se inscreva no canal, deixa o like, link das graxas na descrição. Peças de bicicleta, links na descrição também, que eu tenho os melhores fornecedores do AliExpress e da Amazon, beleza? Tá aí, espero ter ajudado vocês de coração.